está ligando, mas a situação de prisioneiros de guerra na Ucrânia vai complicar, tá, gente? Por que que eu estou falando isso? Porque você tem os prisioneiros militares e os não militares. Esses não militares, eles podem ser julgados como criminosos comuns, tá? Inclusive, é engraçado, eu estava pesquisando uma lei hoje, esse britânico aí que está ali, ele pode ser processado na Inglaterra se ele voltar. Porque existe uma lei britânica que diz que você não pode lutar contra país contra o qual o Reino Unido não tem a declaração de guerra. Então, a lei, à luz da lei britânica, ele é um criminoso. À luz da lei britânica, ele é um criminoso. Se vão aplicar a lei ou não, eu não sei. Aí eu não sei dizer.